construindo o seu sonho junto com você. Sempre com o melhor pra te oferecer. Casa da Construção e Pré-Moldados, aqui tem tudo para a sua obra. Do piso ao teto, o material completo. Melhor atendimento, preço baixo, vem pra cá. Casa da Construção é o seu lugar. Também alugamos andaimes, pontaletes e betoneiras. Rua Miramangue, 374, Planalto. Telefone WhatsApp 2130-8724. Construindo o seu sonho junto com você. Sempre com o melhor pra te oferecer. Casa da Construção e Pré-Moldados, aqui tem tudo para a sua obra. Do piso ao teto, o material completo. Melhor atendimento, preço baixo, vem pra cá. Casa da Construção é o seu lugar. Também alugamos andaimes, pontaletes e betoneiras. Rua Miramangue, 374, Planalto. Telefone WhatsApp